Na sequência, velho, né? E aí, meu povo, seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui no sítio Mamoeiro. Registrar aqui a corrida de argolinha aqui do meu primo Bruno. Estamos por cá, gente. Vamos fazer as imagens. Aqui, é, Manuel, tudo todo ali. Dá pra ver aqui, ó. Acesse já andrecedesmoral.com.br. Esse é mais um sucesso, meu vaqueiro. Seu vaqueiro estilizado. Isso é Nando Vaqueiro. Essa é pra tocar em todas as vaquejadas do meu Brasil. Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto. Daqui sou grande produto, sou defensor do gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. André Cidiz, o mural de Ibi Coara. Alô, Bismar Cardoso. E a página mais dourada do vaquejado no Instagram. Sou vaqueiro nordestino. Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto. Daqui sou grande produto, sou defensor do gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que defendo até a morte. Vaquejado é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia mole. Cuida, meu primo. Tamo por cá, viu? Chegou o dia. Chegou o dia, graças a Deus tá tudo dando certo aí. É isso aí. Enquanto tá estralando, menino, começou. Mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, a família é grande e forte. Pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros. Esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. Oi, vaqueiro! E essa vai tocar no programa Vaquejadas do Brasil. Alô, Walter Cruz, tamo junto! Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto. Daqui sou grande produto, sou defensor do gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que defendo até a morte. Vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertado. Ou é quando o bolso encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhado. Por isso, meu camarada, respeito minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, a família é grande e forte. Pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros. Esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada é guerreira, valente pra nós. E a planta da cela dentro da mata fechada. Mês que vem, menino, a próxima aqui, ó, do meu primo aqui, ó. Dia 21 de maio. Maio, que tá cuida de argolinha aí no sítio Mamoeiro, local Clube Três Irmãs. Primeiro lugar, um garrote 300. Segundo lugar, 200. Terceiro lugar, 200. Todas são acompanhadas com troféu. De noite tem forra no 087 com novinho Silvio e Dona Sã. Pra queirar mais toda convidada aí, menino. Tá pertinho. Cuida, cuida. Mais um dos vaqueiros, eu vou falar. São Luiz de Brasil. Olha o sucesso. Cuida, alô, Marcelo. Eu tô ressacado, na terça eu já tô zerado. Na quarta já mata a saudade do fim de semana passado. Eu sei, não sou seguro, deixa o povo falar. Mas eu curti minha vida com várias ovinhas numa vaquejada. Nós começa a quinta e só na segunda acaba.
os vaqueiros tão quase querendo amar. Hoje é dia de beber no colão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode ver que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Na terça eu já tô zerado, na quarta já bato a saudade do fim de semana passado. Eu sei, não sou sem futuro, do jeito que o povo fala, mas sem curtir minha vida com uma novinha numa vaquejada. Nós começa a quinta e só na segunda acaba. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Acesse já andrecedesmoral.com.br. Esse é mais um sucesso, meu vaqueiro. Seu vaqueiro estilizado. E Senado Vaqueiro. Essa é pra tocar em todas as vaquejadas do meu Brasil. Eu sou filho do sertão, bem de roça, eu sou matuto, daqui sou grande produto, sou defensor do Gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite, se não gosta me respeite, que essa é minha profissão. André Celis, o mural de Ibi Coara. Alô, Bismar Cardoso. É a página mais dourada do vaquejado no Instagram. Sou vaqueiro nordestino. Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto, daqui sou grande produto, sou defensor do Gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite, se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que defendo até a morte, vaquejado é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertada. Ou é quando o boi se encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhada. Por isso, meu camarada, respeite minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, a família é grande e forte, pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros, esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. Oh, meu vaqueiro! E essa vai tocar no programa Vaquejadas do Brasil. Alô, Walter Cruz, tamo junto! Eu sou filho do sertão, meio em roça, eu sou matuto, daqui sou grande produto, sou defensor do Gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite, se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que defende até a morte, vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertada. Ou é quando o boi se encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhado. Por isso, meu camarada, respeite minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada.
No meio da vaquejada, a família grande e forte pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros. Esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata brecha. É o show de vaquejar. E cena do vaqueiro, defendendo a bandeira do gibão. Olha o sucesso aí! Alô, Paulo Sampaio! Segundo eu tô ressacado, na terça eu já tô zerado, na quarta já mata a saudade do fim de semana passado. Eu sei, não sou sem futuro, do jeito que o povo fala, mas sem curtir minha vida com várias jovinhas de uma vaquejada. Nós começa a quinta e só na segunda acaba. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão assim querendo amar. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão assim querendo amar. Na terça eu já tô zerado, na quarta já mata a saudade do fim de semana passado. Eu sei, não sou sem futuro, do jeito que o povo fala, mas sem curtir minha vida com várias novinhas numa vaquejada. Nós começa a quinta e só na segunda acaba. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Acesse já andrecedesmoral.com.br. Esse é mais um sucesso, meu vaqueiro. Seu vaqueiro estilizado. E Senado Vaqueiro. Essa é pra tocar em todas as vaquejadas do meu Brasil. Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto. Daqui sou grande produto, sou defensor do gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. André Cidiz, o mural de Ibi Coara. Alô, Bismar Cardoso, é a página mais estourada de vaquejada do Instagram. Sou vaqueiro nordestino. Eu sou filho do sertão, meio de roça, sou matuto. Daqui sou grande produto, sou defensor do gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que defendo até a morte. Vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertado. Gol é quando o boi se encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhada. Por isso, meu camarada, respeite minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada.
No meio da vaquejada, a família é grande e forte pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros, esse mais forte guerreiro que matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. Essa vai tocar no programa Vaquejadas do Brasil. Alô, Walter Cruz, tamo junto. Eu sou filho do sertão, bem de roça, eu sou matuto daqui, sou grande produto, sou daqui, sou do Jimão. E cantando de coração, você não tem que me aceitar. Se não gosta, me respeita, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que depende até a morte. Vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertado. Ou é quando o boi se encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhado. Por isso, meu camarada, respeite minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, a família grande e forte pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros. Esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. É o show de vaquejar. E cena do vaqueiro, defendendo a bandeira do Gimão. Mais um dos vaqueiros, compadre. Sebliton Gomes de Marinho. Olha o sucesso aí. Alô, Paulo Sampaio. Segundo eu tô ressacado, na terça eu já tô zerado, na quarta já mata a saudade do fim de semana passado. Eu sei, não sou sem futuro, do jeito que o povo fala, mas sei curtir minha vida com várias jovinhas numa vaquejada. Nós começa a quinta e só na segunda acaba. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão pra se querendo amar. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão pra se querendo amar. Na terça eu já tô zerado, na quarta já bata a saudade do fim de semana passado. Eu sei, sou sem futuro, do jeito que o povo fala, mas sem curtir minha vida com várias novinhas numa vaquejada. Mas começa a quinta e só na segunda acaba. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Hoje é dia de beber no bolão de vaquejada até o dia amanhecer. Hoje é dia de farra. Pode vir que os vaqueiros tão fácil querendo amar. Acesse já andrecedesmoral.com.br. Esse é mais um sucesso, meu vaqueiro. Seu vaqueiro estilizado. E Senado Vaqueiro. Essa é pra tocar em todas as vaquejadas do meu Brasil. Valeu, mãe. Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto, daqui sou grande produto, sou defensor do Gimão.
E canto de coração, seu doutor, que me aceite. Se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. André Cidiz, o mural de Coara. Alô, Bismarck Cardoso. Se a página mais estourada de vaquejar no Instagram. Sou vaqueiro, nordestino. Eu sou filho do sertão, meio de roça, sou matuto daqui, sou grande produto, sou defensor do Gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite, se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que dependo até a morte, vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nosso chuteiro é uma luva no pulso bem apertada. Gol é quando o boi se encaixa no meio de duas faixas que tá no chão desenhada. Todo isso, meu camarada, respeite minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, família é grande e forte, pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros, esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. Oh, meu vaqueiro! E essa vai tocar no programa Vaquejadas do Brasil. Alô, Walter Cruz, tamo junto! Eu sou filho do sertão, meio de roça, eu sou matuto, daqui sou grande produto, sou defensor do Gibão. E canto de coração, seu doutor, que me aceite, se não gosta, me respeite, que essa é minha profissão. O meu pedaço de chão, que depende até a morte, vaquejada é meu esporte, mulher é minha paixão. Esse esporte do sertão, de cabra encorajado, que tá sendo respeitado já em toda a região. O nosso estádio não tem grama, mas tem areia molhada. Nossa chuteira é uma luva no pulso bem apertado. Ou é quando você acha no meio da duas faixas que tá no chão desenhada. Por isso meu camarada, respeito minha profissão. Você tem sua opinião, mas isso não muda nada. No meio da vaquejada, a família grande forte, pra defender o esporte e balançar a boiada. Aqui termina a toada, manda um abraço aos vaqueiros. Esse mais forte guerreiro não matou na vaquejada. Essa classe estimada, guerreira, valente e bela, que são atletas da cela dentro da mata fechada. É o show de vaquejar. E cena do vaqueiro defendendo a bandeira do Gibão.